E aí galerinha, mais um dia, mais um vídeo hoje com o Maxim 400, revisão geral. Fica ligadinho que é mais um serviço top, galera. Você acompanha aqui na Oliver Motos. Vou pensar aqui, galera, essa motinha tá bem suja, depois vamos lavar ela, deixar ela top, zeradinha. Olha aí, tá precisando daquele banho. Vamos desmontar aqui CVT, filtro de ar. Logo em seguida vamos virar essa moto e começar a fazer aqui toda a parte da frente, galera. Isso mesmo. Vamos lá? Vamos aqui, galera. Observe que essa moto que tá bem suja, tá? Vou colocar aqui o CVT dela. Olha aí a sujeira que tá isso aí. Vou mostrar pra vocês depois. Vamos tirar aqui bomba de combustível, verificar válvulas, ver a vela dela. Logo já mostro pra vocês. Vou mostrar aqui o sistema CVT como é que tá. Aqui o sistema CVT da moto, tá? Então aqui, vou fazer a limpeza e lubrificação. Roletes já apresentam, galera, desgaste. Olha aí, desgaste que tá. E aqui tá precisando fazer aquela limpeza preventiva. Observe lá começando a enferrujar. E lembrando que Maxim, galera, 400 tem que ser feita a limpeza do sistema CVT a cada 5.000 quilômetros. Correia da moto está boa, tá? Não tem trincas. Correia original da banda, galera. Isso aí, vamos fazer aqui a limpeza do andamento do nosso serviço. Aqui, galera, roda traseira tiramos para fazer aqui a limpeza, lubrificação no eixo, tá? Só observe como que tá essa pastilha, galera. Olha aí, comeu quase que metade do material aqui. Então fica a dica aí, galera. Começou fazendo chiado, pare a moto quanto antes para não deixar chegar nesse nível, tá? Vamos fazer aqui a limpeza da pista de freio traseira. Observe como o pistão tá bem para fora. Então aqui pode até correr o risco de comer mais ali, esse pistão cair, tá? E vindo unificar aqui, ó, todo o sistema de freio, e vai sair um custo bem alto aí para fazer esse reparo, ok? Aqui, galera, a limpeza do eixo, tá? Vamos fazer agora a lubrificação. Toda essa área aqui foi limpa, tá top. Pista de freio, olha aí, já desmontada. Isso aí, galera, vamos lá que a revisão aqui vai ficar como? A motinha vai ficar top. Desmontamos aqui, ó, toda a parte da frente da moto, tá? Tá aqui com a direção, vamos apenas fazer a limpeza e lubrificação. Sistema de freio, apenas limpar também, tá? A pastilha tão boa. E aqui da suspensão, galera, tá ok também. Vamos apenas fazer a substituição do óleo. Não tem vazamentos, tá? E aqui a parte de cima da caixa também, galera, vamos desmontar aqui, tirar e fazer a limpeza. A caixa de direção devidamente limpa já, tá lubrificada. Vamos remontar aqui logo em seguida. Vamos já vir com a suspensão. E aqui, ó, parte de cima, olha como é que tá. Top, limpinha, já lubrificado, galera, parece novo, isso mesmo. Suspensão, galera, a dianteira tá aqui, ó. Já tiramos aqui o óleo, vamos fazer agora a limpeza dos componentes, tá? Olha aí. Tirar aqui a mola, foi toda a limpeza, tá zeradinho já. Vamos colocando óleo novo. Suspensão, galera, já desmontamos, fizemos a limpeza, olha aí como que tá. Tudo zeradinho, só recolocar o óleo, já remontar a suspensão. Top, padrão Oliver Motos, galera. Então aqui, galera, toda a parte da frente, roda, suspensão, tá a caixa. E aqui, ó, pré-filtro de combustível novo, zeradinho. Vamos fechar aqui, já fechamos a tampa de válvula, tudo ok. E a revisão, galera, tá bem adiantada. O sistema CVT devidamente limpo, tá? Aqui estamos trocando um joguinho de roletes. Vamos remontar, deslizante aqui também são novos, tá? Já vou montar aqui e deixar zeradinho o sistema. Já fizemos aqui toda a parte de limpeza, tá? Eixo lubrificado, pastilha de freio nova, sistema limpo, tá? Vamos agora remontar a roda traseira dela. Galera, vamos trocar agora aqui o fluido de freio dianteiro, tá? Logo em seguida vamos fazer aqui o traseiro para deixar o sistema de freio da moto como zeradinho. Já trocamos aqui o fluido dianteiro e agora o traseiro também. Vamos só fechar aqui o sistema de freio, tá como zerado, galera. Estamos acabando de montar a moto, tá? Olha aqui, tudo zeradinho, limpinho, aquele padrão Oliver Motos. Vamos montar agora todas as carenagens da moto, tá quase pronta. Mas essa revisão geral, galera. Galera, mais uma revisão geral finalizada, Maxim 400, aquela revisão top. É aqui na Oliver Motos, galera. Quilometragem dessa moto, 9.383 quilômetros, isso mesmo. Moto zeradinha, top. Aquela geral nela. Espero que tenha curtido, galera, mais esse vídeo. Tá pensando em fazer um geral na sua moto? Entre em contato com a gente pelo WhatsApp ou ligando diretamente aqui na loja, galera. Vamos ficando por aqui. Espero que tenha curtido mais esse vídeo. Seu like, compartilha
Tá pensando em fazer a manutenção da sua moto? Na descrição desse vídeo tem o endereço, o WhatsApp. Faça o seu agendamento, faça o orçamento. Para quem não conhece, galera, estamos no Instagram, Oliver Motos Dapa, segue a gente lá. Tem stories todo dia, muito conteúdo legal. Tá pensando em comprar uma Maxim? Citicom, tá na dúvida? Vem pra cá, a gente tem motos já revisadas, feita esse tipo de serviço aqui, galera. Revisão geral completa na moto antes da venda, isso mesmo. Já pega a moto sem aquela surpresa pós-compra, tá? A moto já está revisada, perfeitinha para você rodar no dia a dia, sem novidade, galera. Logo mais também vamos estar no Mercado Livre vendendo peças, tá? Se você comprar peça da sua moto, entra lá, vamos deixar aqui também o link